tarde, na Trindade, aqui na Lauro Linhares. Estamos vendendo essa sala, esse ponto comercial fantástico, super bem localizado, preço excelente, aqui próximo da UFSC, próximo do Corpo de Bombeiros, né? Essa área aqui é super valorizada. Hoje é domingo, um dia mais tranquilo para poder fazer filmagem, mas aqui é uma área super movimentada. Então o ponto aqui tem essa área de estacionamento rotativo na frente. Aqui onde está a nossa placa de vende-se é a entrada da sala com acessibilidade. Então aqui pode ser colocada a sua placa do seu comércio, o seu luminoso, né? Então só isso é uma vantagem muito grande pela quantidade de movimento de pessoas e veículos que circulam aqui. Você pode estar fazendo a sua propaganda gratuita diretamente aqui, ó, com o seu luminoso, a sua placa, a sua marca divulgada aqui na Lauro Linhares. Trindade, Florianópolis. Essa é a lateral da sala, ela abrange toda essa lateral. Temos a recepção, ambiente climatizado. Pode trazer o seu negócio para cá. Vai ser um consultório médico, consultório odontológico, escritório de engenharia, sua pet shop. Temos aqui então o primeiro escritório. O segundo escritório, consultório, como desejar, uma sala bem ampla. O terceiro, também climatizado, todos climatizados. Banheiro. E a sala principal, sala muito ampla. Realmente um excelente ponto para o seu negócio.